o Carnaval de Porto Alegre foi aberto oficialmente na noite de ontem. O prefeito entregou a chave da cidade ao Rei Momo em uma cerimônia que mais parecia um desfile de escola de samba. Difícil alguém escapar do ritmo contagiante do Carnaval. As baterias das escolas de samba deram uma amostra do que espera o público no Carnaval deste ano. O prefeito entregou a chave da cidade ao Rei Momo, que declarou aberta a folia na capital. Então essa alegria que a gente pegar a chave da cidade e dar como aberto o carnaval, seja ele de bloco, seja ele de salão, seja ele o competitivo, é respeitar a cultura popular. Os desfiles deste ano não vão ter recursos públicos, o que obrigou as escolas de samba a buscar patrocinadores para garantir a realização do evento. A expectativa é uma festa mais modesta, mas não menos animada.